atrás. Temos uma taça de champanhe que já acabou, não tem mais nada aqui dentro. Estamos num barquinho lindinho. Quando eu digo estamos é porque não estou sozinha. Estou com uma companhia muito top e senti-me muito bem por ter encontrado essas pessoas. São duas elas, né? Mas não quero vos mostrar agora, só quero vos dizer que sim, então o champanhe acabou e então o sunset está assim, ó, assim, tô chique mesmo.